Boa noite, bem-vindo, professores e professoras de todo o Brasil. Daremos início a mais um diálogo em educação. Hoje é um diálogo em educação muito especial, que foi planejado com muito cuidado. Eu sou Laurice Ricato, professor como a maioria de vocês, estou diretor editorial da Saber, a Saber que abrange as publicações da editora Ática, Saraiva e Scipione. Diálogos em Educação é uma iniciativa das três editoras e do portal Edocente, que é o nosso canal de comunicação com você, professor. Para que você conheça todo o suporte disponibilizado ao longo do ano, visite o canal Edocente e se cadastre no portal. Também você pode nos seguir pelo YouTube, pelo Facebook ou pelo Instagram. Especial porque hoje estamos no mês de outubro, enquanto alguns estão comemorando o Dia do Professor, para nós estamos comemorando o mês do professor. Um dia é muito pouco para esse profissional, que dá futuro a toda uma geração de estudantes pelo Brasil. Então, para quem não nos acompanha ainda, que está nos assistindo, nós teremos uma série de eventos ao longo deste mês e nessa live especial, no final, nós teremos uma surpresa para todos. Então, não desistam, assistam até o final da nossa live. Para os que quiserem assistir ou rever os vídeos, eles estão disponíveis no canal do Edocente. Agradeço a presença, saúdo todos que estão aqui conosco. A professora Elaine está nos acompanhando no chat, por onde podem ser enviados comentários, perguntas, que à medida do possível responderemos. A tradução em Libras está sendo feita pela intérprete Dinalva e nosso assunto de hoje é profissão docente. Nosso convidado é professor do Instituto de Educação, foi reitor da Universidade de Lisboa de 2006 a 2013, doutor em Ciências da Educação, doutor em História, doutor honoris causa por várias universidades brasileiras e portuguesas, especialista na área de história da educação comparada e da formação de professores. Atualmente é embaixador de Portugal na Unesco e membro da Comissão Internacional da Unesco que discute sobre os futuros da educação. Temos o privilégio de dialogar com o professor Antônio Nóvoa. Seja bem-vindo, professor. Boa noite, é um privilégio e um prazer tê-lo conosco. E para começar o nosso diálogo, o senhor sempre cita, que após o surgimento da escrita, da invenção da imprensa, vivemos a terceira grande revolução da sociedade. Poderia falar um pouco sobre essa terceira revolução e o que seria essa terceira revolução? Bem-vindo, professor. Muito obrigado pelo vosso convite. Um grande, grande, grande abraço, amigo, solidário, a todos os professores e professoras do Brasil. Vocês sabem, como tem sido importante para mim o contacto e o diálogo com os professores e as professoras brasileiras, e quero por isso agradecer-vos, neste tempo difícil, neste tempo dramático das nossas vidas. Mas um tempo que temos de aproveitar para projetar uma nova ideia da educação, uma nova ideia dos professores, e é justamente nesse sentido que eu venho trabalhando na Unesco, a Organização das Nações Unidas para a Educação, a Ciência e a Cultura, neste projeto sobre os futuros da educação, futuros no plural, porque há muitos futuros possíveis, uns desejáveis, outros indesejáveis. Há muitos futuros possíveis e aquele que vier a concretizar-se depende em grande parte, em grande medida, das nossas ideias,
das nossas convicções, dos nossos compromissos com a ideia pública da educação, com a escola pública, com a escola como um bem comum, como um bem público, como um espaço onde podemos co-construir, construir uns com os outros uma nova dinâmica de conhecimento e também uma nova dinâmica de vida. Quero, por isso, agradecer-vos e dizer-vos que estarei sempre à vossa disposição, dos colegas, dos professores e professoras brasileiras, para todos os debates, mas talvez até, acima de tudo, para todos os combates pela escola pública e pela valorização da profissão docente. Indo direto à resposta, na verdade a intervenção vem de um grande filósofo francês, do Michel Serres, que num dos seus livros mais emblemáticos, chamada A Pulgarzinha, A Geração do Pequeno Pulgar, dizia que só tinha havido três grandes revoluções na história da humanidade. A primeira, a invenção da escrita, há 5 mil anos. A segunda, a invenção do livro impresso, há 500 anos. E a terceira, a revolução digital, que é hoje, da qual somos contemporâneos. E dizia ele que em cada uma destas revoluções as pessoas se relacionam de maneira diferente uns com os outros. Antes e depois da escrita relacionamos de maneira diferente. Antes e depois do livro. Antes e depois do digital. Que em cada uma destas revoluções utilizamos zonas diferentes do nosso cérebro. Não utilizamos o nosso cérebro da mesma maneira. Antes e depois da escrita. Antes e depois do livro. Antes e depois do digital. Mas acima de tudo, dizia o Michel Serres, não aprendemos da mesma maneira. O processo de aprendizagem, que implica a memória, que implica o conhecimento, que implica a relação com os outros, não se faz da mesma maneira antes e depois da escrita, antes e depois do livro, antes e depois do digital. E por isso, dizia o Michel Serres, há 8 anos, 2012, nesse livro extraordinário chamado A Pulgarzinha, e, portanto, não tem nada a ver com a pandemia, é um processo muito anterior à pandemia, que tínhamos de compreender que as novas gerações pensam de maneira diferente, acionam zonas diferentes do cérebro, têm uma diferente relação com os outros, têm uma diferente relação com o conhecimento, e que se não compreendermos isso, não compreenderemos nada do que é a educação e as aprendizagens das novas gerações, e para isso precisamos de uma nova educação e precisamos também de novos professores, de professores capazes de compreenderem estes processos e de darem à educação e às aprendizagens um novo tempo, de abrirem uma nova fase, um novo ciclo na história da escola. No fundo, no fundo, o que o Michel Serres disse em 2012 é o que, num certo sentido, a pandemia veio confirmar. Veio explicar e tornar visível para todos, e hoje sabemos que está a fechar um ciclo histórico na vida da escola, que a vida da escola está no fim de um ciclo histórico e que estamos no início de uma nova coisa que ainda não sabemos o que é, que pode ser pior do que era anteriormente, mas que também pode ser muito melhor do que era anteriormente, se formos capazes de valorizar o conhecimento, de valorizar os professores e de compreender melhor essa dinâmica de aprendizagens que está perante nós. Eu não poderia estar mais de acordo com o Michel Serres. Não, porque a educação seja uma questão tecnológica, não é. Não, porque a educação seja uma questão digital, não é. Mas porque estamos numa fase em que a relação com o conhecimento e a relação com os outros, e tudo na educação se baseia nisto, como é que nos relacionamos com o conhecimento, como é que nos relacionamos com os outros e com a Terra, porque esta relação mudou profundamente nesta terceira revolução na história da humanidade, uma revolução da qual somos contemporâneos e sobre a qual temos que investir o nosso esforço, a nossa capacidade e o nosso pensamento de futuro. Professor,
Aqui no Brasil, e acho que em muitas outras partes do mundo, quando se fala na profissão do professor, nós temos que analisar dois aspectos. Por um lado, é uma profissão desvalorizada, que atrai cada vez menos os jovens que ingressam na universidade. Por outro lado, me parece que a sociedade atribui uma responsabilidade de educar, de salvar o mundo, de transformar a sociedade pelas mãos dos nossos educadores. Como reverter este quadro? Você nos daria aí, a partir do seu conhecimento, o que é possível fazer? Tem toda a razão. Tem toda a razão e essa é uma situação que se vive no Brasil, mas não se vive apenas no Brasil. Vive-se em muitas partes do mundo. E um colega meu recordava-me e até desafiava-me recentemente para escrever um texto que fosse uma espécie de uma atualização de um texto que eu escrevi para a revista da USP, da Universidade de São Paulo. Há 20 anos, creio que o texto é de 99, há 21 anos, em que o título do texto era Do Excesso dos Discursos à Pobreza das Práticas. E um dos pontos era esse que levanta. Há um excesso do discurso sobre os professores são a profissão mais importante, são eles que vão salvar o mundo e a educação e as crianças e as escolas e no princípio. Do princípio de tudo estão os professores, etc. Um excesso de discursos, um excesso, muitas vezes retórico de discursos, mas depois uma grande pobreza, pobreza das práticas. Os professores são mal remunerados, os professores são mal formados, os professores não são reconhecidos, não são suficientemente prestigiados e, portanto, os professores vivem numa espécie de uma. Quase uma esquizofrenia, quer dizer, isto é de um lado, toda a gente diz que eles são a coisa mais importante que há no mundo, mas do outro lado são uma profissão muito desvalorizada, com uma grande dificuldade de atrair jovens para o professorado, com uma grande dificuldade de atrair jovens para o ensino, e, por exemplo, aqui na Unesco, nós acabamos de publicar um documento estimando que faltam no mundo 69 milhões de professores, 69 milhões de professores para podermos estar à altura de cumprir a ideia de uma educação de qualidade para todas as crianças e para todos os jovens. E por isso temos de ser coerentes e temos de ser capazes de dizer basta. Esta situação é insustentável. Nós não podemos continuar a dizer uma coisa com uma mão e a fazer outra coisa com a outra mão. Temos de apelar à coerência dos políticos e das políticas. Temos que apelar à coerência da sociedade e dos pais no apoio aos professores. E temos também nós próprios, professores, instituições, associações, movimentos docentes, movimentos sindicais, de agir em conformidade com essa coerência. E há três aspectos que me parecem centrais nessa espécie de mudança de uma nova atitude em relação aos professores. Primeiro, uma verdadeira revolução na formação de professores. A formação de professores está a ser mal feita no Brasil e no resto do mundo. Nós temos tido práticas relativamente empobrecidas e frágeis de formação de professores. Precisamos de novos modelos, de novas dinâmicas de formação de professores, e eu, felizmente, tive a honra de poder contribuir para uma experiência em curso no Brasil, uma experiência inovadora no plano internacional, que é o complexo da formação de professores promovido pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, pela UFRJ, em colaboração com as escolas municipais, estaduais, em colaboração com o município, em colaboração com um conjunto de outras entidades e associações, é um extraordinário modelo
iniciativa do que poderá ser no futuro a formação de professores. Esta é a primeira medida e é uma medida essencial, porque é isso que permitirá recrutar os jovens mais talentosos, abrir oportunidades para que os jovens mais curiosos, mais dinâmicos, mais criativos, possam querer fazer parte desta profissão, possam querer ser parte desta profissão. O segundo aspecto, que tem de estar ligado a este, tem a ver com a valorização profissional dos professores. Tem a ver com os salários, certamente, com as condições económicas, certamente, mas tem a ver também com o estatuto profissional dos professores, com a ideia que não é professor quem quer, que nem todos podem ser professores, que não basta saber alguma coisa para ser professor, não basta saber muito de matemática para ser professor de matemática, que não basta saber muito de ciências para ser professor de ciências, que ser professor exige um estatuto profissional e que não basta ser uma pessoa mais ou menos conhecedora desta ou daquela matéria e que temos, por isso, que criar as condições para uma verdadeira valorização profissional dos professores, e essa é uma exigência central em todo o mundo. E a terceira, que a meu ver é muito importante, é que as escolas sejam lugares onde apetece viver, onde apetece estar, onde podemos ter um dia-a-dia com um mínimo de tranquilidade, de serenidade, de bem-estar. Permitam mesmo a palavra de felicidade. Não é possível viver uma vida durante 20, 30, 30, 40 anos num permanente sobressalto, em situações de violência, em situações de angústia, em situações de cansaço, em situações em que as escolas às vezes nem um banheiro decente têm, nem um lugar decente. Um médico não aceitaria isso, um engenheiro não aceitaria viver nessas condições. A maior parte dos profissionais não aceitaria viver uma vida nessas condições. Porquê é que os professores têm de ser obrigados a viver nessas condições e não podem exigir um mínimo de qualidade de vida nos seus espaços profissionais? Creio que se conseguíssemos medidas consistentes, nada muda de um dia para o outro, nada muda de hoje para amanhã, mas se conseguíssemos medidas consistentes que abrissem um caminho nestas três direções, julgo que estaríamos a dar passos muito sérios e muito consistentes de construção de uma nova profissionalidade docente. E a boa notícia, talvez a única boa notícia desta tragédia pandémica, talvez a única boa notícia deste momento dramático das nossas vidas, das vidas dos alunos, das vidas dos professores, da vida da sociedade, talvez a única boa notícia é que pela primeira vez em muitas décadas os pais e a sociedade em geral ganharam uma nova apreciação, um novo reconhecimento pelo trabalho dos professores. Os pais e a sociedade perceberam que isto de ser professor não é apenas guardar crianças, que isto de ser professor é um pouco mais difícil, um pouco mais complexo, um pouco mais exigente do que parece à primeira vista. Talvez a única boa notícia em muitos países desta crise e desta tragédia seja um claríssimo novo reconhecimento por parte da sociedade do papel e da ação dos professores. Tenho citado já, noutras ocasiões, um texto notável de um colega nosso francês, chamado Alain Bouvier, que há um mês ou dois meses escreveu sobre a escola francesa, dizendo: tudo falhou aqui em França na escola. Falharam os governos, falharam os ministérios, falharam as autoridades públicas, falharam as autoridades escolares, falhou quase toda a gente. Não falharam os professores. E ele conclui esse texto dizendo: hoje eu posso afirmar que aqui em França
durante a pandemia, foram os professores que salvaram a escola. Ora, esta sensação de que os professores estiveram no lugar certo, foram capazes de agir com muitas dificuldades, inventando, criativamente, colaborando com outros professores, colaborando com pais, recorrendo a tudo o que podiam recorrer, esta certeza dá-nos, abre-nos uma porta, abre-nos uma oportunidade para o futuro e para que possamos agora convencer a sociedade. E convencer a sociedade é criar as bases para novas políticas públicas de que chegou a hora, de que chegou o momento, de que chegou o tempo para trabalhar numa mudança da formação de professores, numa valorização profissional dos professores e na criação de condições nas escolas que permitam que as escolas sejam esse lugar do conhecimento e da vida profissional que, infelizmente, muitas vezes não têm sido capazes de ser. Professor, numa sociedade, e eu acho que você já tangenciou um pouquinho esse assunto, mas numa sociedade com tanta informação, qual é ou qual deve ser o papel deste professor no futuro? Ou agora, ou os futuros da educação que vocês estão vendo na Unesco e na ONU? Haverá certamente muitas respostas. Eu vou dar apenas a mais fácil de todas as respostas. A mais fácil das respostas e que é aquela em que eu verdadeiramente acredito e acredito há muitos anos. E a história recente vem confirmando que esta minha crença talvez não esteja errada. O que as escolas e os professores podem fazer melhor são duas coisas. Duas coisas. E elas são, num certo sentido, indissociáveis. Não é possível separar uma da outra. E as duas coisas que os professores podem fazer melhor, a primeira é aprender a pensar. Aprender a pensar. Os alunos não precisam de mais informação, de mais informação, de mais informação, de mais matéria, de mais matéria, de mais matéria. Os alunos precisam de aprender a pensar. E aprender a pensar é aprender a conhecer, aprender a conhecer criticamente, aprender a saber onde é que se vai buscar o conhecimento, aprender a saber onde é que o conhecimento é certo e científico, onde é que o conhecimento é totalmente fantasioso e falso. Aprender a pensar implica toda essa dinâmica de uma relação com o conhecimento. E, obviamente, que não se aprende a pensar do vazio. Para aprender a pensar é preciso saber muita matemática, muita biologia e muita história. Mas o futuro das aprendizagens não é acumular mais conhecimentos. O futuro das aprendizagens está nessa capacidade de aprender a pensar, nessa capacidade de uma relação com o conhecimento que é absolutamente central e que é um papel decisivo dos professores. Não é despejar mais matéria, dar mais matéria, engordar os currículos, pôr cada vez mais coisas nos currículos, não é isso. É essa capacidade do aprender a conhecer e do aprender a pensar. Esta é a primeira dimensão. Mas esta dimensão faz-se diretamente ligada com uma segunda dimensão. E essa segunda dimensão é o aprender a trabalhar e a viver com os outros. A escola é o lugar onde se aprende a estar com os outros, a trabalhar com os outros, onde se aprende a falar e a calar, para ouvir o outro, onde se aprende a dizer o que temos para dizer e onde se aprende a calar, para ouvir o que o outro tem para nos dizer. A escola é o lugar onde se aprende a conviver, a viver com o outro que é diferente de nós, com o outro que não pensa da mesma maneira,
com outro que não tem a mesma cultura, que não vem da mesma religião, que não tem as mesmas origens sociais, a esse lugar da produção do comum. Um comum que não é homogeneizar, um comum que é viver em comum, produzir em comum, trabalhar em comum com o outro. Estas duas coisas são as duas coisas que a escola pode fazer melhor, que a escola sabe fazer melhor, que os professores podem fazer melhor, que os professores sabem fazer melhor. É preciso darmos as condições às escolas e aos professores para criarem novos ambientes educativos, novos ambientes de aprendizagem, onde estas duas missões possam ser cumpridas da melhor maneira. Este é um dos futuros pelo qual eu me bato para as escolas e para os professores. É isto que os melhores professores sempre souberam fazer ao longo dos tempos, não todos, infelizmente, é isto que se pede aos professores do futuro, que sejam capazes de levar os seus alunos pelos caminhos do aprender a pensar, criticamente, se quiserem, mas aprender a pensar já tem lá o advérbio criticamente, e aprender a pensar já é por si um exercício crítico, aprender a pensar, levar os seus alunos à aprendizagem do pensar e à aprendizagem do trabalhar e do viver com o outro, do trabalhar e do viver em comum. Se formos capazes deste caminho, se formos capazes de ser professores nestas direções, estaremos a cumprir os objetivos da inclusão, os objetivos da diversidade, os objetivos de uma educação de qualidade para todos, sem as métricas habituais, sem os indicadores que homogeneizam, sem as uniformidades habituais, permitindo, e esse é o título do projeto em que estamos agora aqui na Unesco, em inglês diz-se, o título é Learning to Become. Isto é, aprender a tornar-se. Cada um aprenda a ir o mais longe possível no seu caminho. Cada um aprenda a ser e a poder ser aquilo que quer ser e a poder sê-lo de uma maneira que lhe traga bem-estar, felicidade, recompensas pessoais e profissionais, essa espécie de caminho que cada um tem que fazer. As aprendizagens, e é isso que eu estou a dizer, porque muitos caminhos das aprendizagens, da privatização da escola, do ensino doméstico ou domiciliar, das grandes plataformas digitais, dos movimentos que procuram, num certo sentido, ligar as questões do cérebro e das aprendizagens a uma individualização das aprendizagens, muitos dos últimos anos têm vindo a acentuar a ideia que a aprendizagem é qualquer coisa que cada um faz e que o leva a ir cada vez mais longe. Sim, é verdade, mas a aprendizagem é também qualquer coisa coletiva. Faz-se no interior de um coletivo, faz-se no interior de um espaço coletivo, faz-se com os outros. E não é por isso apenas um caminho individualizado. Os robôs, as máquinas, talvez possam aprender sozinhas. Nós, humanos, não podemos aprender sozinhos. E é por isso que, sem descurar a importância do digital, sem descurar a importância da individualização das aprendizagens, nunca haverá educação, no sentido pleno do termo, se não houver escolas enquanto espaço coletivo, se não houver professores enquanto profissionais que trabalham nessas relações humanas, se não houver outros colegas que aprendem connosco. Reduzir a educação e a aprendizagem a uma dimensão individual seria um erro crucial para o futuro. Temos de manter esta tensão entre o que é individual no processo educativo e aquilo que resulta de uma dimensão coletiva, de um trabalho coletivo. E para esta dimensão coletiva, os professores são fundamentais. Não há nenhum outro profissional que possa assegurar esse espaço da dimensão coletiva, a não serem os professores. Para a dimensão individual, talvez as plataformas digitais sejam suficientes, talvez os tutores digitais sejam suficientes,
talvez até um robô no futuro com inteligência artificial nos possa ajudar. Mas nessa outra dimensão, que é aquilo que verdadeiramente nos torna humanos, porque o que nos torna humanos é o contacto, é o trabalho, é o diálogo com os outros, nessa outra dimensão, nada substitui o trabalho dos professores. Professor, temos algumas perguntas aqui. Vou fazer a primeira, porque eu acho que está nesse contexto, depois a gente avança. A Nádia Rios pergunta: qual a influência e consequência do notório saber na prática pedagógica? Lembrando que na legislação brasileira, em alguns casos excepcionais, o notório saber, quem detém esse notório saber poderá exercer a profissão docente. Então, eu acho que ela se refere à influência e à consequência desse notório saber. Repare, Nádia, isso foi um movimento que começou nos Estados Unidos da América, um movimento, em muitos títulos, muito conservador, começou nos Estados Unidos da América e que, no fundo, retira a essência daquilo que é ser professor. O professor não é aquele que tem um notório saber de alguma coisa. Um professor é aquele que é capaz de construir um percurso de aprendizagem em que o aluno se aproprie de um determinado saber. E, portanto, quando nós colocamos a ideia de que basta saber alguma coisa para poder ser professor dessa alguma coisa, nós estamos a errar completamente no que é a ideia de um professor. Um professor não é isso. Um professor não é alguém que sabe muita coisa de um determinado conhecimento. Essa não é a nossa identidade profissional. A identidade profissional é a construção desse saber numa pessoa, num aluno, num conjunto de alunos. É isso que faz a nossa competência profissional, chamemos-lhe pedagógica, se quiser, ou outra qualquer, não é, obviamente, o facto de termos um determinado saber ou um determinado conhecimento. Esse movimento começou nos Estados Unidos da América e tem sido um movimento altissimamente prejudicial para a valorização dos professores e para o seu estatuto profissional, para a sua identidade profissional e para o reconhecimento da especificidade da nossa profissão. A Elisane Ortiz diz que gostaria de ouvir a sua opinião sobre formação continuada docente, incluindo a formação no próprio ambiente profissional. Como é que você, professor, vê esse viés, ela chama de viés da formação do docente experiente? E aqui eu lhe pergunto, como você vê a formação inicial e continuada desse profissional da educação? A pergunta da Elisane Ortiz é uma pergunta difícil. Porque, obviamente, há muita gente que defende a teoria ou a tese de que os professores mais experientes é que devem ensinar os outros, as famosas metáforas no chão da escola, ou do cheiro a pó de giz, ou, como se diz em França, aqueles que têm experiência do terreno, não é? La formation sur le tas, sur le terrain, no terreno, etc. Ora bem, isto por si só não assegura a formação de ninguém. Não é por a pessoa ter 10, 15, 20 ou 30 anos de experiência como professor que a pessoa é um bom professor. Não é por a pessoa fazer a mesma coisa durante 10, 20 ou 30 anos que se torna melhor professor. Bem, pelo contrário, se estiver a fazer uma coisa errada desde o primeiro ano, não é por ter repetido essa coisa errada durante 10 anos, ou durante 20, ou durante 30, que ela passa a ser uma coisa certa. E, portanto, eu não alimento nenhuma ilusão sobre a ideia dessa formação no sentido do chão da escola. Porém, o que eu digo, e tenho dito, e tenho repetido, é que não é possível fazer formação de professores fora de um ambiente profissional.
Da mesma maneira que não é possível formar um médico se o médico não tiver contacto com o hospital, não tiver contacto com doentes, não tiver contacto com a realidade hospitalar, não tiver contacto com os centros de saúde, não pode, ninguém pode formar um médico assim. É impossível. Da mesma maneira, ninguém pode formar um professor se esse professor não tiver contacto com o ambiente das escolas, não tiver contacto com os alunos, não tiver contacto com os outros professores, não tiver contacto com essa realidade. Mas quando eu digo ter contacto, é mais do que ter contacto. É ser capaz de se apropriar, de refletir sobre esse ambiente profissional. E aqui nós temos um movimento que vai nos dois sentidos. Sim, os professores experientes podem ter alguma coisa a dizer-lhes e ensinar-lhes. Mas os professores que estão a iniciar o seu percurso, os jovens que estão agora na universidade, também têm alguma coisa a ensinar aos professores que estão nas escolas. Ora, o que é preciso é criar as condições para este diálogo profissional, criar as condições para este entrelaçamento profissional, criar as condições para que haja uma colaboração nesse plano e que esta colaboração seja um elemento de formação, mas seja também um elemento de transformação da escola. A mim o que me interessa é que aqueles que participam na formação de professores e que estão nas escolas digam: eu quero participar não para reproduzir o que já faço, não para dar receitas sobre o que já faço, mas para construir um ambiente onde, em conjunto com os mais novos, em conjunto e com a colaboração de alguns professores universitários, eu possa criar um espaço de inovação, um espaço de transformação desses ambientes profissionais. E aí sim, para ir direto à sua pergunta, aí teremos um ambiente profissional que não é apenas uma rotina, que não é apenas a reprodução de uma rotina, que não é apenas a reprodução do mesmo, mas que é um espaço onde se pode produzir alguma coisa nova e alguma coisa diferente. E é por isso, indo à pergunta, seguinte, e é por isso que me parece muito importante que nós inventemos espaços, lugares, onde estejam as universidades, onde estejam os professores estagiários, onde estejam os alunos das licenciaturas, onde estejam professores das escolas de educação básica, onde estejam associações de professores e lugares onde, através do diálogo entre estas diversas pessoas, se possa produzir novas modalidades de formação inicial de professores, mas também novas modalidades de formação continuada de professores. E, portanto, que seja possível esta espécie de entrelaçamento em que vamos criando realidades novas. E é por isso que o exemplo que eu vos dei há pouco, do complexo da formação de professores da UFRJ do Rio de Janeiro, me parece um exemplo e uma iniciativa que vale a pena seguir com muita atenção. Porque ali, naquele espaço, estão todos estes atores. Estão os professores da universidade, estão os professores estagiários, estão os professores cooperantes, estão os alunos das licenciaturas, estão os professores das licenciaturas, estão os professores das pedagogias, mas estão também os professores das escolas básicas que quiseram aderir a esta iniciativa. E estão alguns diretores das escolas, e estão alguns representantes do município do Rio de Janeiro, e do Estado do Rio de Janeiro, e de certas instituições federais do Rio de Janeiro. É o espaço onde, em conjunto, podemos pensar de outra maneira o arco do desenvolvimento profissional. Entrada numa licenciatura, formação inicial, estágio, indução profissional, isto é, primeiros anos de exercício profissional, aquilo que vocês têm vindo a chamar residência docente, formação continuada, isto é, que estes diversos atores se ponham em conjunto e em colaboração a trabalhar sobre isto. Certamente que uns têm mais responsabilidade numa fase, outros têm mais responsabilidade noutra fase, mas enquanto não tivermos toda esta gente
em conjunto a trabalhar, teremos muita dificuldade em conceber novas modalidades de formação de professores. O que eu vos estou a dizer é o que existe, em grande parte, nos hospitais universitários. Os hospitais universitários são lugares onde estão médicos, onde estão clínicos, onde estão as autoridades públicas de saúde, onde estão as universidades e as suas faculdades de medicina, onde estão os estudantes de medicina, onde estão os professores da faculdade de medicina, e é desta imbricação, desta colaboração entre todos eles que nascem as dinâmicas de formação médica. Num certo sentido, o que está na minha cabeça, quando eu falo na ideia de um novo lugar da formação e da profissão, aquilo que designei em alguns momentos por uma casa comum da formação de professores e da profissão docente, é alguma coisa neste sentido. Creio que é desta intercolaboração, desta interposição, desta capacidade de nos trabalharmos uns com os outros, que podem surgir novas dinâmicas de formação de professores que evitem os erros, os desvios que eu identifiquei no início desta minha resposta. Obrigado, professor. Juntando aqui um pouquinho dos aspectos, para ficar bem evidente, um dos grandes desafios dessa profissão, da profissão docente, é ensinar aqueles que não querem aprender, é levar o aluno a pensar, ou vamos falar em metacognição, a pensar e pensar sobre o pensamento, fazer o aluno gostar daquilo que ele não gostava e que, para isso, precisa se criar, aí eu vou usar entre aspas, territórios educativos. Como é que o professor pode lidar com essa dificuldade lá na escola em que ele está, tão presente no cotidiano? Como é que ele pode fomentar, mobilizar, mediar, instituir essa prática de formação, de troca com os pares lá na escola onde ele está presente? Todos nós, professores, e sobretudo os professores brasileiros, neste caso, que vivem uma situação particularmente difícil, muitas vezes trabalham em mais de uma escola, muitas vezes têm um dia-a-dia sobrecarregadíssimo, e, portanto, pedir-lhes para refletirem, pedir-lhes para colaborarem, é muitas vezes difícil nessas circunstâncias. E eu sou capaz, com muitos dos colegas que nos estão agora a ouvir, sou capaz de fazer uma lista de 100 coisas ou de 100 razões porque é tão difícil caminhar no sentido de alguns projetos ou de algumas ideias que eu estou aqui a acalentar ou a alimentar. A realidade das escolas, a desvalorização dos professores, o dia-a-dia sobrecarregado, nós conseguimos fazer essa lista. E eu não criticarei ninguém que faça essa lista e que diga: nestas condições eu não posso, nestas condições eu não consigo. Não serei eu o primeiro a lançar nenhuma pedra a esses colegas ou a essas colegas, porque eu sei as dificuldades, eu sei os problemas que existem, eu não vivo num mundo de ilusões, não vivo num mundo de palavras bonitas ou de belas palavras. Porém, também sei, e posso-vos garantir que sei hoje melhor do que sabia há 6 meses, de milhares e milhares e milhares de professores em todo o mundo, desde os países mais pobres da África até aos países mais ricos do Hemisfério Norte, desde países como o Vietnã na Ásia até países como a Colômbia na América Latina, milhares e milhares de experiências de professores que fizeram coisas extraordinárias e que estão a fazer coisas extraordinárias
respondendo justamente a estas dificuldades e capazes de nos inspirar a todos. A Unesco tem um site. No site da Unesco está uma lista de exemplos, de vídeos, de histórias, de narrativas, de milhares e milhares de professores que têm feito coisas espantosas, às vezes em circunstâncias dificílimas. E é essa capacidade que nos pode inspirar. É com esses colegas que nós temos que conversar. É com eles que temos que dizer alto, que se eles fizeram, talvez também nós possamos fazer. Talvez não da mesma maneira, de outra maneira, mas talvez consigamos. E aqui a chave é sempre a colaboração entre professores. Tudo começa numa conversa entre dois professores. Tudo que de importante se fez na educação, que de importante se fez nas escolas, que de importante se está a fazer nas escolas, começou sempre por uma conversa entre dois ou três professores. Às vezes num café, às vezes à saída da escola, às vezes num lugar qualquer. E se já pensaste? E se nós tentássemos ver se podíamos fazer de outra maneira? E se nós tentássemos ver se havia aqui alguma possibilidade de construir as coisas de outra maneira? O que é que te parece? Achas possível? Vamos fazer uma experiência, vamos tentar, vamos ver se nos autorizam. Muitas vezes não autorizam. Vamos dar um pequeno passo nesse sentido. E de pequeno passo em pequeno passo se construíram as grandes realidades que hoje merecem muito do nosso reconhecimento e da nossa admiração. Vocês aí no Brasil, e justamente, têm dado um grande reconhecimento à Escola da Ponte, aqui em Portugal, e ao trabalho feito pelo José Pacheco e depois do José Pacheco por muitos e muitos e muitos professores. O que é extraordinário na Escola da Ponte, muitos talvez já a conheçam, o que é extraordinário na Escola da Ponte é que a Escola da Ponte, quando começou o seu trabalho, era uma escola pública, igual a todas as outras, numa zona pobre de Portugal, paupérrima de Portugal, uma das zonas mais pobres de Portugal. Uma escola que tinha pouquíssimas condições. Uma escola em que os professores eram iguais a todos os outros. E, no entanto, ali começou uma experiência absolutamente extraordinária, que hoje tem 30 anos, 40 anos, já nem me recordo bem quantos anos tem aquela experiência da Escola da Ponte e continua a suscitar a nossa admiração. E tudo começou numa conversa entre dois professores. Tudo começou numa conversa entre três professores. Tudo começou num pequeno passo, numa pequena iniciativa que depois foi ganhando, se foi reproduzindo, foi ganhando dinâmica, foi tendo visibilidade, foi adquirindo apoios e assim construiu uma experiência absolutamente notável. Não criticarei ninguém por fazer a lista das impossibilidades, mas permitam-me reconhecer que há também, hoje, milhares de exemplos que mostram as possibilidades, que mostram os caminhos possíveis que temos para enfrentar, caminhos que são, hoje, ainda mais necessários do que eram antes da pandemia, caminhos que são, hoje, ainda mais decisivos para o futuro das nossas sociedades, para a democracia das nossas sociedades, para a cultura das nossas sociedades, para a capacidade de termos sociedades mais justas, mais fraternas e mais solidárias. Professor, agora nós queremos dar um outro presente para os professores que estão nos acompanhando, em virtude de amanhã comemorarmos o Dia do Professor, e como na abertura eu falei, nós estamos, Dia do Professor no Brasil, nós estamos comemorando o mês do professor. Então eu gostaria, nós preparamos um vídeo para os professores que estão nos assistindo. Ao finalizar, te convido também, professor, que assista junto conosco.
E depois, terminando o vídeo, eu gostaria que você deixasse uma mensagem para os nossos educadores que nos assistem também. Então, Ivan, pode colocar o vídeo, por favor? A profissão de professor traz muitos desafios. Nos últimos meses, eles ficaram ainda maiores. A distância aumentou. A conexão caiu. Até aquele abraço apertado virou apenas um like na última aula. É, a gente sabe que tá difícil. E para completar, alguns desafios ficaram um pouco diferentes. Ei, tá difícil, mas você não tá sozinho. A força deles vem da sua força. A paciência deles é a sua paciência. Você é mais do que conhecimento. É inspiração, motivação, referência, esperança. A cada aula, a história é feita. Você é o primeiro passo do amanhã dos seus alunos. E graças a você, amanhã será melhor. Obrigado, professor. Professor, sua mensagem para os educadores. Muito obrigado. Permitam-me que termine esta intervenção agradecendo a presença de todos e o vosso convite. E permitam-me que termine com palavras que vou buscar a duas personalidades extraordinárias que tenho, que têm influenciado muito a minha vida. A primeira é um pedagogo brasileiro. Chama-se Paulo Freire. E no próximo ano estaremos a celebrar o centenário do nascimento do Paulo Freire. E num dos seus últimos livros, Paulo Freire falava-nos na pedagogia da esperança. Ora, a pedagogia da esperança é qualquer coisa extraordinariamente revolucionária. A esperança não é uma coisa ilusória, não é uma coisa vã, não são palavras. A construção da esperança. A construção da esperança para os nossos alunos, da esperança que podem ter uma vida melhor, podem ter um futuro melhor, podem ter uma realidade melhor, é o maior compromisso que os professores podem ter. E para isso, precisamos de estar juntos uns com os outros. E essa ideia de estar juntos, essa ideia do comum que eu aqui vos tive de trazer, foi notavelmente exposta. Notavelmente exposta. Talvez por aquela que é hoje a personalidade mais inspiradora do mundo contemporâneo, que é o Papa Francisco. Não falo do Papa Francisco como uma personalidade religiosa. Cada um tem a sua religião, cada um cultiva o seu culto. Não é nesse sentido que eu falo dele. É na capacidade que ele tem de nos inspirar num mundo mais justo e mais humano. A última encíclica do Papa Francisco, publicada no dia 3 de outubro, há 11 dias, chama-se Fratelli Tutti, Todos Irmãos. É uma encíclica extraordinária do ponto de vista da construção dessa humanidade comum. Se eu vos posso fazer um pedido, é que leiam essa encíclica, não pelo lado religioso, não é isso que me interessa, que leiam essa encíclica pelo lado educativo. E que procurem ver o que é que ali está de ensinamentos para o que pode e deve ser um professor no século XXI. E em função do vídeo que apresentaram, deixo-vos apenas uma frase do Padre Francisco, do Papa Francisco, quando ele diz: atenção, que a conexão digital, a conectividade digital, não basta por si só para lançar pontes. Não basta por si só para unir a humanidade. Ele não diz, mas digo eu, para lançar pontes são precisos os professores. Para unir a humanidade são precisos os professores.
É essa a mensagem que eu gostaria de vos deixar neste momento, agradecendo, reconhecendo todo o vosso trabalho e tudo aquilo que os professores brasileiros me têm ensinado ao longo da minha vida. Muito obrigado. Professor, muitíssimo obrigado pelas suas contribuições nesse nosso diálogo de educação. Estava vendo os comentários aqui dos professores, muitos elogios, muita gente se identificando com esta forma de pensamento. Agradeço imensamente, professor. Foi um privilégio nessa uma hora de diálogo que nós tivemos. Agradeço Dinalva também, nossa intérprete em Libras, que participa conosco. Convido a todos para que na próxima semana nós vamos dialogar sobre cultura digital e educação mediática na escola com a professora Janaína. Reservem a próxima quarta-feira, as nossas lives são sempre de quarta-feira. Dinalva, você quer se despedir do público? Dê um tchau para o nosso público e um parabéns pelo Dia dos Professores. Parabéns a todos, os professores do Brasil. Muito obrigada pela oportunidade de participar desse momento. Aprendi muito. E as pessoas que gostariam de conhecer um pouco mais sobre a língua de sinais, entrem no Instagram, BH em Libras. Será um prazer conversar com vocês. Muito obrigada. Parabéns pelo nosso dia. Dinalva também é educadora. Esse diálogo em educação é feito por educadores que não aparecem necessariamente aqui. Professora Elaine, professora Rosana, Elga. Se eu citar nominalmente, eu vou esquecer de alguém. Então, todos que fazem parte, são professores e fazem parte do E-Docente com a nossa equipe editorial, meu parabéns por este nosso dia. Muito obrigado e boa noite. Obrigado e boa noite a todos. Um abraço. Obrigado.